Moradores da Gruta Pau de Folha, zona rural de Ubaporanga, estão apavorados. É. Eles mandaram olhar. Uma onça pintada? Foi flagrada por um drone. Ah! Na região, de acordo com a população, o felino estaria atacando animais. Onde é que é isso mesmo? Ubaporanga. Ubaporanga é pertinho aqui, hein, Lamonier? Esse bicho correndo rua fora, esse bicho chega aqui rapidinho. Vamos ver aqui a reportagem. Essas imagens mostram a onça pintada próxima a uma gruta em Pau de Folha, zona rural de Ubaporanga, no Vale do Rio Doce. E a aparição do felino tem causado muita insegurança, principalmente para quem trabalha nas proximidades. Todo mundo com medo, né? A gente tava apanhando café no arco e pro armário ali, e aí toda a gente via as pegadas dela para a poeira fora. Se puder recapturar, né, para dar uma aliviada em nós, tem bezerro no ar, aí pode estar pegando, aí é bom para nós. A ideia de fazer as imagens de drones da área foi de um morador local, e isso foi para mostrar que não se trata de uma fake news. Os meninos me ligaram ontem, né, por informação que eu tinha o drone, para a gente estar vindo fazer essa filmagem. Só que quando já estava de tarde, a gente decidiu vir agora mais cedo, por volta das 9 e pouca da manhã, né? Aí a gente veio e conseguiu capturar. A gente chegou, ela estava no local ali, a gente conseguiu capturar as imagens ali. Queríamos mesmo, né, que fosse uma fake news, que essa onça não estivesse aqui na redondeza, né? Uma comunidade aqui onde a gente tem bastante pessoas conhecidas, parentes, né? Pacientes nossos lá no nosso consultório. Mas infelizmente é real, o Ney até filmou, né, o momento que a gente estava decolando com o drone. Então assim, não tem como mais ser real do que isso. Segundo alguns moradores, a onça teria atacado outros animais. Eles pedem providência das autoridades. Olha, é muito complicado, né? A gente que trabalha na roça, que precisa se locomover, fica meio difícil. É preciso que as autoridades tomem providência, né? Tem que arrumar um jeito de pegar, né? Que o pessoal tá todo mundo com medo, né? Informação que eu tenho de amigos meus, cachorro deles que foi estraçalhado. Eu pude ver as fotos no celular do meu colega, cachorro estraçalhado. Então eu peço agora, né, a compreensão aqui, aproveitando aqui, as redes de comunicações aqui, que as autoridades competentes possam vir aqui tomar uma atitude. A onça-pintada é considerada o maior felino das Américas. E aqui no Brasil, ela pode ser encontrada em ambientes abertos, como o Pantanal e o Cerrado. A onça se alimenta de outros animais. Mas agora o que a população de Ubaporanga quer saber, como o felino apareceu na região. A PM de Ubaporanga foi acionada e a situação repassada à Polícia Militar de Meio Ambiente e demais órgãos competentes. Desde a primeira vez que a comunidade reclamou com a gente, nós repassamos a situação para a Polícia Militar do Meio Ambiente. Eles tiveram, orientaram a população lá, a comunidade, e já passaram por os órgãos competentes, IBAMA e tudo mais. Hoje mesmo eu tive um contato aí com um oficial que foi do Meio Ambiente. Aí, segundo ele, tem um projeto, Onça Pintada, que esse pessoal cuida, né, da preservação e tal. E ele ficou de fazer esse contato para ver se eles podem ajudar aí com o destino dessa onça que está lá. E o medo da comunidade é em relação ao retorno às aulas, já que os pais têm receio de enviar os filhos para a escola. No momento de trazer seus filhos para casa, encontrar com eles no ônibus, estar sempre em grupo, né? Para evitar aí de ser surpreendidos. E eu não sou perito no assunto, né, mas tem várias orientações na internet, não correr, não atirar pedra, evitar esse tipo de ataque, porque o animal tende a atacar quem procura atacar ele. É, viu que o policial deu uma risadinha ali, né? Eu não sou perito no assunto e deu uma risadinha, você viu? Ninguém é! Quem? Não é perito em onça, rapaz, sai fora! Um abraço pro Edson Simões. O Edson Simões tá com um novo portal lá, né? Aconteceu, virou notícia. Ô Edson Simões, juiz aí, meu filho. Não fica perto desse negócio, não. Espia. O rapaz que deu entrevista ali tá com um boné. Tem um bichinho desenhado igualzinho a onça no boné dele. Olha lá. Não, ele tá... Vocês estão dando zoom aqui, ó. Quero ver vocês ir lá fazer... Alô, Flavinho! Alô, Flavinho! Alô, Elton Cunha! Vai lá fazer imagem da onça pra gente. Não, esse é o drone que foi, rapaz. O cara não foi perto, não. Ó, olha, rapaz, foi pertinho, rapaz.
ganha bem pra ser cinegrafista que faz isso aí? Porque cinegrafista faz isso aqui é diferente, né não? Ah, onde é que eu vi a onça e vou aparecer lá pra ver se ela tá lá. Ah, e vive sozinho, diretor? Ou deve ter mais uns filhotinhos por aí? Ah, diz o diretor que tá assim de onça lá. Como é que é o nome do... Como é que é o nome da comunidade lá? Pau de Folha, Guaporanga, anota pra mim, Lamonier. Escreve pra mim não ir. É. Alô, Google, marca esse lugar pra mim aí, ó. Tira da minha... Não vem mandar notificação desse lugar, não. Onça? Misericórdia. Toda semana o diretor arruma um bicho diferente aqui, né? Hã? Teve lontra semana passada? Viva... Ó, não pode dar... Não pode agredir o bicho, não. Nem jogar nada. Mas não vai passar perto também, não. É. Corre muito, né? E o guepardo? Cê tá doido.